mad. Get any mad. It's a little bit. You see, look. Look. Oh. I'm so glad I got that on camera. I don't crash with Eddie. Я не хочу дотяра, коте постоло. すごいね、もうちゃん。人間みたいでしょね。おお、すごい。おお、すごい。おお、すごい、すごい、すごい。終わり？終わりですか？Qu'est-ce que tu fais, Obélix? Qu'est-ce que tu fais? T'es-tu un terrier?
Aïe. T'as ma ratonda. A história de um emocionante reencontro em família. Me fala um pouquinho, como é que esse coração aí? Você parece que vai ver sua mãe depois de 30 anos. É muita alegria pra você. Não sei nem se eu vou lembrar de tanta alegria. Neste sábado. Do you want to get that? Wow. You want to get that? Get it. Oh, wow.